pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre laje EPS, mas como todo vídeo, né, já vou pedir para você se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para que quando sair novos vídeos você possa receber em primeira mão. Muito recorrente, porque as pessoas ficam assim: ah, laje EPS aguenta peso? O EPS é o vulgo, o popularmente conhecido como isopor. Mas, igual Xerox, igual Makita, isopor é a marca. O nome realmente do produto é EPS, que quer dizer poliestireno expandido. Então, antigamente era mais comum serem só as lajes de lajota. Hoje nós temos para vender tanto as de EPS quanto as de lajota. E cada uma tem as suas vantagens e também as suas desvantagens. Mas enfim, o que realmente é a laje, o que realmente aguenta o peso da laje, porque a laje ela é montada da seguinte forma: são aquelas vigotas, aquelas vigas treliçadas que elas são montadas, e daí nos espaços entre elas a gente preenche com ou com o EPS ou com aquela lajotinha. Mas aí por cima dessa estrutura ainda vai o ferro e o concreto. Então, na verdade, o que dá resistência à laje é o ferro e o concreto e a qualidade daquela vigota que você usa. Então, tanto o EPS quanto a lajotinha de cerâmica só vão ser usadas para fechamento. Elas são como se fossem formas. O EPS que a gente usa para fazer essa laje também é um EPS diferenciado. Ele é um EPS de alta densidade, não é aquele que a gente usa para fazer trabalho de escola. As vantagens do uso do EPS são as seguintes: ele é muito fácil de você transportar e também de você montar, uma vez que ele é super leve, porque esse EPS, a maior parte da composição dele é ar, então por isso que ele é tão leve assim. Ele é bom isolante térmico e acústico, justamente por causa dessa composição, desse material. Você tem menos perda, porque daí você consegue serrar, né, essas placas de EPS e daí encaixar naquele cantinho, né, que ficou faltando completar ali. E também é menos carga na estrutura da sua obra. Então, também isso daí é uma coisa que te ajuda no dimensionamento correto da sua obra. Qual que seria uma desvantagem, né, desse material? É muito difícil, na verdade, você fazer o reboco embaixo dessa laje. Você precisa usar um aditivo, no caso, por exemplo, o bianco, né? Que daí você adiciona ele à massa, ele torna essa massa mais aderente e daí dá para você fazer o reboco, né? Mas tem pessoas que já não trabalham com o reboco, já às vezes deixa ali sem acabamento para já colocar um forro de gesso. Porém, né, nem sempre as pessoas querem gastar, né, com o gesso, então fica mais ou menos na dúvida, mas tem que ver o que na verdade é melhor, né? Porque se você deixa na laje, você tem que ter definido os seus pontos elétricos e nem sempre às vezes fica bem centralizado. E quando você faz o gesso, você consegue também trabalhar com uma iluminação bem setorizada e bem funcional para o seu espaço. Os custos: quando o EPS era uma novidade, ele era bem mais caro. Então, hoje os preços estão praticamente equiparados. Então, na verdade, vai muito mesmo da sua mão de obra e do seu profissional, né, especificarem para você qual seria o mais adequado para o seu tipo de serviço. Se você gostou desse vídeo, já vou pedir para você
deixar o seu like e deixa um comentário, que eu adoro receber os comentários, sem falar que isso é muito importante para o crescimento do canal. Eu te vejo no próximo vídeo e lembre-se, você pode ter a casa dos seus sonhos.